Os surfistas, quando pensam numa batida, ele pensa num alvo que está no lip da onda, né? Que o alvo está aqui no lip da onda. Então ele cava, olha e ataca aquele alvo, né? Tipo, acertou, tipo, gol, né? Só que é muito comum quando tu coloca o alvo no lip da onda e faz o ataque, depois disso tu morrer lá por cima, perder velocidade e despencar, que é mais ou menos o que aconteceu aqui. O que que eu faço para corrigir isso? Eu peço para o surfista tirar o alvo do lip da onda e botar o alvo na base da onda. Tu vai passar lá no lip e dar uma batida, senão o nome da tua manobra não é batida. E tu sabe da batida. Então tu vai lá e vai dar essa mesma batida, porém o teu mindset é que tu tens um alvo aqui, ó. Então tu vai fazer força de re-entry e o gol só vai acontecer quando tu chegar lá embaixo. Aqui não é gol, tá? O gol vai ser lá embaixo. Vamos ver se saiu o gol. Senão tu relaxa nesse lugar. Não chegou. Não foi gol. Sozinho, né? Exato. Que vai voltar. Não. Não foi gol. Tá? Não foi gol. Se o alvo fosse no lip, fez o gol, não fez? Gol! Não, mas o alvo é lá embaixo. Então, gol! O gol é lá embaixo.